Fala galera, eu sou o Koja, estamos aqui mais uma vez em Destiny para fazer a side quest Blackout aqui no Koja Gamer. E aí pessoas, vamos começar já logo isso aqui que acho que tá tendo um evento que eu não queria fazer. Excelente. Temos uma oportunidade única. Meu caro Devrin, você acabou de dizer as palavras. Cade 6. Cade 6. Fico feliz que pôde se juntar a nós. Claro que fica escondidinho aqui. Escuta, guardiã, a gente tem uma oportunidade única. Explica pra ela, Dev. A Legião Vermelha quer aprimorar os sistemas de energia na base deles. Por um tempo limitado, eles estão usando geradores auxiliares. O que significa que eles devem ter aumentado a segurança. Deixa essa parte comigo. As tropas da Legião Vermelha na região vão ter... Fragmentos de dados coletados. Eu preciso matar então bichos, né? Tá bom. Bichos, mobs... Vamos ver se pra cá tem, senão vou ter que ir pra lá mesmo. Opa, tem sim. Vamos procurar então. Eu não vou entrar pra fazer a quest, pra fazer aqui a missão, né? Que tem pelo mapa, eu só quero... realmente pegar os dados. Para pegar os dados eu vou ter que entrar. Eles acham que vão espiar o meu território? Falta. Eita porra, precisa sair. A gente explodiu os escapes. Não vai sair daqui. Vamos lá, tem que pegar aquilo lá. Deixa eu ressuscitar o cara. Ver se eu consigo, né? Vem, vem, vem pra fora. Porra! Virou herói com o evento? Eita porra! Eu vim gente de tudo quanto é lado. Foi. Foi. E eu ainda não peguei minhas coisas que eu preciso aqui, é o último. Consegui. Isso é o bastante. Boa. Para sintetizar um novo código de acesso e colocar a gente lá dentro. Você consegue fabricar uma chave atirando nos canalhas? Preciso ter um papo com meu fantasma. A Legião está um pouco paranoica com a segurança. Vamos lá, esse continuar nos túneis. Conseguimos! As detonações distantes me dizem que vocês foram excepcionalmente engenhosos. Estou ansioso para ouvir a história inteira. Ah, vamos lá. As coisas nunca duram. Anda logo, vocês dois. Vamos usar, vai desmontar isso aqui. Eita porra, tô ouvindo barulho. Campo de força desligado, mas tem mais.
Muito mais. Isso tá ficando complicado demais. Não tem nada aí pra você... Você sabe explodir? Tem sim. Tamo com Acabei de explodir. As defesas deles estão conectadas ao sistema de alarme. Na verdade... Ah, guardiões. Oh, esperto. Quer dizer, essa não. Se estão conectados, desativar as barreiras deve te dar tempo antes do alarme soar. Ah, deixa eu pegar isso aqui primeiro. Não foi rápido o bastante. Estou mandando reforços pra cá. Relaxa. Tem uma penca de conselhos pra uma situação como essa. Deixa eu adivinhar. Mandar bala? Qual é, Deb? Você estragou tudo. Porra. Nó, veio de encontro, hein, lindão. Ah, velho, eu vou tomar pipoco de qualquer jeito, né? Ah, não. Foi. Tá lá do outro lado. Ah, esse daqui. Vou matar nisso aqui. Foi. Foi. Tchau. Vamos lá. Ai, ai. Cadê? Aqui. Escondidinho. Não, tá aqui, olha que burro. Esse é o último. E captei uma leitura dos geradores auxiliares em frente. Finalmente, nosso verdadeiro alvo. Acabem com eles. E a queda repentina de energia vamos deve ver o que vai dar. Todos os sistemas conectados. Ah, queria estar aí para ver as explosões. Sempre perco as coisas boas. Ah, acabou. Escondidinho. Caralho, veio perto. Não deveria ter gastado tudo, né? Foi meio burrinho. Tudo bem. Vamos eliminar um lado, pelo menos, né? Tá cheio de bicho.
Oh, Jesus. Vocês vão vir pra cá? Bem, então o negócio é deixar eles vindo, né? Estava com granada, porra nenhuma. Aqui ó, escondidinho. Oh, que burro. Uau, tecnologia cabal não lida bem com flutuações de energia. Alguma coisa explodiu? Foi uma explosão? Como foi? Ah, foi. Foi normal. Nada demais. Bem. Vamos lá pro outro lado. Eu ia tentar pular, mas eu acho que não vai ser uma boa ideia. Ser mais nave, cara. Oi. Essa arma de gelo é muito louca, sabe? Pra mim é a arma da Zarya, não adianta. Oi, um. Opa. Mira potente. Vamos pegar tudo aqui que dá pra pegar. Eu acabei de gravar The Division, né, que sai de sexta-feira aqui no canal. E então tá um pouquinho tenso, eu tô um pouquinho tenso porque a jogatina do The Division foi tensa. E aí eu tenho que colocar assim, ó, pra eu não ficar tão imerso dentro do jogo. Senão eu me assusto, eu fico realmente tenso. Toma essa, Legião Vermelha. Acho que acabou? A gente tem o... Não. Não curti muito. Tem que ir mais pra cá ainda. Acho que você devia se focar nas tiradas sarcásticas. As ações deles falam mais do que palavras, especialmente as suas. Qual é? Como é que eu virei o babaca nessa? Um dos grandes mistérios da vida, eu acho. Acabou. Blackout. Boa, boa, boa.
Bem, galera, acabou mais essa aventura. Muito obrigado. Tem que ir pra lá? Não. Muito obrigado pra você que assistiu até agora. Essa aventura foi um pouquinho mais rápida, mas ela foi tensa do mesmo jeito. Eu vou voltar aqui pra base. Se você tá curtindo, se inscreve aí no canal, fortalece aqui a gente pra você poder receber sempre os vídeos. Os vídeos de Destiny saem de terça, quinta e sábado. E eu estou fazendo tipo um walkthrough aí, mostrando todas as quests, tudo de Destiny, pra depois mostrar o conteúdo mais apurado. Beleza? Além disso, deixa um comentário aí embaixo, quero saber o que você tá achando. Tá gostando das séries? Não está gostando? O que você gostaria de ver aqui no canal? Escreve aí embaixo para eu saber e trazer para vocês. Além disso, visita o site kojagamer.com.br, que é o site que eu trago informações diferenciadas que nem sempre tem aqui no YouTube. E por último, não menos importante, acontece em live stream sim. Eu tenho um canal na twitch.tv/kojagamer, onde eu faço live streams de terça a domingo, a partir das 9 horas da noite. Beleza? Um beijo e até o próximo vídeo. Você sabia que o Koja agora tem um padrinho? Sendo um padrinho do Koja, você pode ganhar um mundo de vantagens. Sorteios, brindes, dias de jogo com a equipe do Koja Gamer e muito mais. Confira mais detalhes no site padrim.com.br/KojaGamer. Faça parte do clã do Koja.